Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Max Play Games, quem fala com vocês é o Maxwell. E hoje galera, estarei trazendo um vídeo para vocês aqui muito interessante, que é de como transformar seu GTA V Blues, seja ele mídia física ou baixado pela internet, em Blast, para você poder estar instalando aí seus mods menu ou qualquer outra modificação no seu GTA, tá? O método é bem simples, bem prático e bem eficaz, porque eu já testei aqui, vou fazer novamente com vocês. E lembrando, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aqui no canal, já deixa seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos e não esquece de ativar o sininho de notificações para ficar ligado nas novidades aqui do canal, tá? É vídeo de segunda a sábado, trago aí lojas e entre muitos outros aí tutoriais para o seu PlayStation 3. Lembrando, esse vídeo aqui vai ajudar você que tem um GTA em mídia física e também você que baixou o GTA aí pela internet e ele está em formato Blues, tá? Para quem baixou em formato PKG, esse vídeo não vai funcionar, tá? Isso é um assunto para um próximo vídeo, que também tem um passo a passo de como mudar o GTA V PKG para Blast, tá? Esse é um próximo vídeo. Esse aqui é específico para quem tem o GTA V Blues, tá? Em mídia física ou mídia digital mesmo, porém que foi baixado pela internet, tá? Então se você tem o mídia física e o Blues baixado pela internet, esse passo a passo funciona pra você, beleza? Então, sem muita enrolação, bora lá pro vídeo. Valeu! Beleza galera, então vamos lá sem muita enrolação. Primeiramente, você vai precisar ter um PlayStation 3 desbloqueado, né? Seja ele RAM ou CSW, funciona em ambos. Eu vou deixar aqui na descrição o link de dois arquivos que vocês vão precisar, que é o Multiman e também um aplicativo que é o GTA V Converter, tá? Todos os créditos aí para o Melo, tá? Criador do PKG, está funcionando perfeitamente aqui. Então vamos lá. Primeiramente, você vai ter que ter o PKG aí. Você baixa ele, coloca na raiz do seu pendrive, mas não instala ainda, tá? Se você tem RAM, já ativa seu RAM, né? O arquivo é esse daqui, vamos instalar o package files standard aqui, né? Que eu tenho vários arquivos, mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. É esse aplicativinho aqui, ó. Esse PKG, né? GTA V Converter. Por enquanto você não instala ele, deixa ele aí. Primeira coisa que devemos fazer após ativar o RAM é vir no Multiman e vamos executar o Multiman, tá? Vou dar um exemplo para vocês aqui. Eu não tenho nenhuma mídia física, né, no caso. Mas eu vou mostrar para vocês o que vocês devem fazer aqui com um jogo digital, tá? O que eu vou mostrar para vocês vale para quem tem mídia física também, beleza? Então é só seguir o mesmo passo a passo aqui, não tem segredo. Vai funcionar perfeitamente. O último já está carregando aqui, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Vocês vão vir na aba jogos. Você que tem o seu GTA V em mídia física, coloque o jogo aí no seu PlayStation 3, insira o CD. Após você inserir o CD, você vem aqui em recarregar, clica em recarregar, ele vai recarregar e você vai procurar o seu GTA V, que aqui no lugar de HDD vai estar disk, né, ou disco, tá? Você vai ir sobre ele, vamos supor aqui que o meu é esse daqui, você vai ir sobre ele, pressiona triângulo no seu GTA V formato disco, você vai ir sobre ele, pressiona triângulo e vem copiar. Quando você pressionar em copiar, ele vai te dar duas opções. No meu caso, como o meu já está no HD, ele só dá a opção do USB. Mas o seu, como é mídia física, vai te dar a opção USB e PS3 Dev HDD 0. Você vai selecionar o PS3 Dev HDD 0, beleza? Vai selecionar ele e deixa copiar, beleza? Após ter copiado pro seu PlayStation 3, você pode remover o CD já. Vem aqui novamente e dá um recarregar. Lembrando, você já tirou o CD após ter terminado a cópia. Você vem recarregar e vai estar ali seu GTA V. Pressiona quadrado sobre ele e você vai ver que o formato dele, a versão dele aqui é Blues 31156, que é a versão do GTA V, o formato disco, beleza? Feito isso, agora vamos fazer o seguinte. Com o seu GTA aí já na memória do seu PlayStation 3, você vai vir aqui no Multiman e vamos até gerenciador de arquivos. Abrindo o gerenciador de arquivos, vamos vir aqui até a pasta PS3 Root. Dá dois cliques, vem até Dev HDD0,
dois cliques e procura a pasta games, tá? Pasta games aqui com letra maiúscula, tá? Vamos dar dois cliques e aqui você vai procurar o seu GTA V, tá? No caso do seu GTA V não tiver aqui, significa que provavelmente você tem o GTA V em PKG, daí não vai funcionar esse método. Esse método aqui é para quem tem o formato disco e fez a cópia do formato disco para a memória do PlayStation 3 ou quem baixou o formato Blues diretamente da internet, beleza? Então você vai localizar aqui dentro da pasta DevHDD0 Games com letra maiúscula, vai localizar seu GTA V. No meu caso aqui. Você vai fazer o quê? Você vai pressionar uma vez sobre ele com o X, tá? Pressiona o bola. Deixa eu ver aqui. Vamos até renomear. E aqui você tem que deixar exatamente como eu vou fazer aqui. Eu vou deixar escrito bem grande aqui em cima dessa caixinha aqui. Eu vou deixar bem grande aqui em cima dessa caixinha para vocês verem como que funciona. Essas duas caixinhas, né? Dessas duas parênteses, não sei como que fala, que ficam em volta do Grand Theft Auto 5, você vai apagar. Você apaga essa primeira, só isso, não apaga o restante. Os espaços, a letra minúscula, deixa tudo de como tá. Você vai apagar aqui. Apaga aqui também. Apaga os dois. Feito isso, você vai apagar, volta aqui com L1, você vai andando aqui, L1 e R1, tá? Você vai apagar, pode ver que tá escrito Blues 31156. Nós vamos apagar isso daqui. Apaga aqui até o L, pelo menos. E com letra maiúscula, você vai pressionar o R2 para deixar todas as letras maiúsculas. Você tem que escrever exatamente como eu vou escrever aqui, senão ele não vai funcionar, tá? O PKG não vai funcionar. Você vai escrever Bless, ó, L-E-B-L-E-S. Daí pressiona R2 novamente. 0, 18, 07. Aqui, Bless 01807. Você pressiona o Start, ele vai dar espaço. Você apaga com o quadrado e pressiona Start. Só um momentinho, pronto. Podem ver que está aqui agora. Bless 01807. Pronto. Max, mas ainda está em formato Blues. Sim, ainda está em formato Blues. Agora que vem o principal. Vamos sair daqui, podemos fechar aqui a caixinha no X mesmo. Vamos até a aba Jogos. Damos dois cliques e aqui tá o GTA V. Vamos dar um reloading aqui, né? Vamos dar um recarregar XMB dele aqui, dou um último. Recarrega. E você vem aqui até o GTA e pressiona quadrado. Vejam que ainda está. Já tá ali, ó. Tá escrito ainda lá. Blues 31156. Ok. Mas nós já renomeamos daquela forma. Perfeito. Agora vamos sair do Multiman. Tá? Vamos sair do Multiman. E agora sim a gente vai fazer a instalação do PKG, tá? Não tem segredo nenhum. Lembrando, se você tem o GTA V mídia física, você coloca o GTA V mídia física no seu PlayStation 3, vai no último e copia ele para a memória do PlayStation 3, para HDD0. Vai estar na mesma localização no meu daí, tá? Feito isso, agora vamos aqui em Package Manager, Install Package Files, Standard, e vamos instalar o arquivo que você baixou, que é o GTA V Converter. Pressionamos o X sobre ele e aguardamos fazer a instalação. Lembrando, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí no canal, já deixa seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos e ativa o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade do canal. Beleza? Instalação concluída, agora já podemos voltar lá para o Multiman, tá? Voltamos lá para o Multiman. Uma coisa que eu quero falar para vocês já aqui. Se você tinha feito as atualizações, feito a instalação do seu GTA V, você vai ter que refazer tudo de novo, porque tudo aquilo era da versão Blues. Agora você converteu ele para Bless, você vai ter que fazer todo o processo novamente para Bless, tanto a atualização quanto a instalação, tá bom? É, tem esse trabalhinho aí. Beleza, já estamos aqui no último. Vamos até a aba Jogos novamente e vamos subir até Recarregar. Clicamos em Recarregar e aguardamos. Só um momentinho, pronto, recarregou, procura o seu GTA V novamente e agora vamos pressionar quadrado. E vejam que ele já mudou para Bless 01807, ou seja, seu GTA foi convertido perfeitamente de Blues para Bless, simples, rápido e fácil. Lembrando, agora você já pode fazer a instalação em qualquer mod menu, qualquer outra personalização que você achar aí na internet,
Lembrando que seja compatível com o REM, né? Com o REM ou com o seu CFW, eu não indico jogar GTA V online no CFW, tá? Mas tem muito mod menu que funciona tanto online quanto offline, beleza? Então, feito isso, perfeito. Você já pode até emular ele aqui. Pressionamos o X, ele vai emular aqui o jogo. Eu não vou entrar no jogo porque vai ter que fazer atualização. Então, não vai adiantar. Vai ter que fazer tudo novamente. Mas foi convertido com êxito de Blues para Blast. Se você tinha mídia física ou mídia digital em formato Blues, você vai fazer esse processo e ele vai converter para Blast perfeitamente. Lembrando, se você tem o formato, o disco do GTA V, né, mídia física, você vai inserir no seu PlayStation 3, vai entrar no Multiman, vai copiar o jogo para o HD do seu PlayStation 3. Depois de terminar a cópia, você faz todo esse processo que eu fiz, tá? E com isso você consegue até ganhar um dinheirinho aí, consegue vender o CD futuramente, porque você vai estar com a mídia física no seu PlayStation 3, tá? Ó, aqui pessoal, temos o GTA V, né? Perfeitamente aqui. Você, antes de fazer isso, já vem aqui, ó. É, utilitário de dados salvos do jogo. Se você tiver alguma coisa do GTA V aqui, você procura aí. Ó, por exemplo, eu tenho aqui. Você pode vir aqui, ó, nisso daqui e excluir. Tá? Pode excluir vários aqui mesmo, porque isso daqui é tudo da versão Blues, tá? Então você pode vir aqui e excluir. Exclui aqui. Temos aqui também do outro. Você pode excluir tudo aqui, porque isso daqui não vai ter uso. Então você vai ter que fazer tudo novamente, beleza? E aí você, deixa eu ver se não tem mais nada. Não, deixa eu ver. Não, galera, aqui era só isso aqui mesmo. Daí você pode vir aqui também em utilitário de dados do jogo e veja se tem alguma coisa do GTA V também. Se tiver, você apaga também. Pode ver que eu tenho alguns ali. Ó, eu tenho aqui do GTA V. Você vem aqui, excluir. Pode excluir tudo isso daqui, porque você não vai mais usar. Isso daqui é tudo atualização. Ele é a instalação também. Ó, pode ver install aqui, ó. Você pode vir aqui, ó, são 8 GB, você vem aqui e exclui tudo. Eu não vou excluir agora, mas é, você pode vir excluir aí. Após feito isso, você vem sobre o seu GTA V, antes de iniciar mesmo ele aí, vem procurar atualização. E ele vai encontrar a versão 1.27. E você pressiona o X e faz a instalação aí, que vai demorar bastante. Você faz toda a instalação das atualizações. Eu não vou atualizar agora, mas você pode fazer a atualização, quando você entrar ele vai fazer a instalação. Feita a instalação, perfeito, você já está livre para jogar online, offline e fazer qualquer instalação de qualquer mod menu para o seu PlayStation 3, tá? Espero que eu tenha ajudado vocês, se gostou já deixa seu like, já se inscreve no canal você que ainda não é inscrito, ativa o sininho de notificações e deixa aí nos comentários se funcionou para você, se você tiver alguma dúvida deixa aí nos comentários, qualquer crítica ou sugestão deixa nos comentários, beleza? Lembrando, vídeos de segunda a sábado e também gostaria de falar para vocês terem uma ótima semana, fiquem com Deus, valeu e até o próximo vídeo. Falou!